Olá, tudo bem? Meu nome é Alan, sou jornalista e esse é o canal do Ingresso na Arte. No vídeo de hoje, o assunto é cinema. E neste vídeo, o terceiro da série, no qual falo sobre o Festival É Tudo Verdade, faço comentário sobre dois filmes internacionais, Presidente e 9 Dias em Raqqa. Escolhido pelo júri do Festival Internacional de Documentários É Tudo Verdade como o melhor longa estrangeiro do evento, Presidente acompanha as eleições presidenciais no Zimbábue em 2018, tendo como foco a campanha liderada por Nelson Chamisa, candidato do movimento de oposição para a mudança democrática. Aos 40 anos de idade, na época das eleições, Chamisa se tornou um candidato quase sem querer, depois que um político do seu partido acabou adoecendo por conta do câncer. E ele acabou ganhando muita popularidade, ameaçando de fato a vitória do até então presidente Emmerson Mnangagwa, que vale dizer era candidato, minto, era vice-presidente do ditador Robert Mugabe, que ficou 40 anos no poder no Zimbábue. A cineasta dinamarquesa Camila Nissen, que dirige o documentário Presidente, já acompanhava havia alguns anos toda a intricada política no Zimbábue. Em 2014, por exemplo, ela lançou o documentário Democrats, que acompanha a tentativa de instalação de uma nova constituição no Zimbábue. Eu não assisti a Democrats, mas eu tenho a impressão de que Presidente é quase que uma continuação desse desenrolar político. No filme, Camila acompanha de perto a campanha presidencial do Nelson Chamisa, que lotava estádios em seus comícios. Também acompanha reuniões da equipe do Nelson Chamisa e também corre risco ao ir mostrar nas ruas do Zimbábue a violência policial contra a população, que logo depois do dia das eleições exigia que o resultado das eleições fosse declarado o mais rápido possível. Aliás, a demora no anúncio das eleições é mostrado de maneira magistral pela equipe do documentário Presidente. Mais do que mostrar entrevistas dos organizadores das eleições, ou até mesmo da equipe do até então presidente Emmerson Mnangagwa, que dizia que não havia tido fraude nas eleições e que se posicionava a favor da imprensa, apesar de uma série de violências contra jornalistas ao longo da campanha presidencial, a Camila Nisso consegue captar momentos de silêncio, de olhares para baixo, dessas pessoas que provavelmente fraudaram as eleições, indicando que elas estavam realmente escondendo alguma coisa. Em tempo, foi o Tribunal Constitucional do Zimbábue que declarou a vitória do Emmerson Mnangagwa, rejeitando o pedido da oposição de anular o pleito. Vale lembrar que a oposição mostrou em um julgamento uma série de provas provando que o pleito havia sido fraudado. Também premiado no Festival de Sundance, o documentário Presidente, no calor dos acontecimentos, exibe evidentes tentativas de violar os direitos humanos, a liberdade da imprensa e também um processo democrático. Não à toa, em um determinado momento do filme, um dos advogados do Nelson Chamisa se pergunta: como alguém pode governar sabendo que não venceu as eleições? Outro filme do festival que tem a política como pano de fundo é o documentário 9 Dias em Raqqa, dirigido pelo francês Xavier de Lausanne. O documentário acompanha os 9 dias em que a jornalista francesa Marine Detilly passou na cidade de Raqqa, uma cidade síria, que entre os anos de 2014 e 2018 chegou a ser a capital do Estado Islâmico. A jornalista francesa foi até lá para traçar um perfil de Leila Mustafa. Leila Mustafa foi eleita prefeita da cidade de Raqqa, tão logo os integrantes do Estado Islâmico foram expulsos desses locais. Vale lembrar que o Estado Islâmico, ali na cidade de Raqqa e na redondeza, promovia uma série de barbaridades. Entre elas, por exemplo, permitia que meninas, a partir dos 9 anos, pudessem se casar. Além disso, atentavam contra os direitos humanos, tendo como principais alvos, além das mulheres, os cristãos e também os homossexuais. Por meio das declarações da Leila Mustafa no documentário, a gente percebe que, mais do que retirar destroços de prédios e casas das ruas de Raqqa, a prefeita tenta colocar na cabeça de quem mora lá que é possível sim viver uma outra realidade sem perseguição e sem violência, apesar também de ver a todo momento na paisagem prédios e casas destruídos. É muito interessante observar que no caminho que leva a Marine Detilly à Raqqa, a paisagem vai mudando. E assim que ela vai chegando mais próximo de Raqqa, ela só consegue observar prédios e casas destruídas. Eu fiquei imaginando como que é viver numa cidade dessa, cujas lembranças da guerra, de morte, enfim, de violações aos direitos humanos estão estampados a todo momento na nossa cara. Não à toa, uma das primeiras medidas da prefeita Leila Mustafa em Raqqa foi remodelar, reconstruir a Praça Central, que durante o domínio do Estado Islâmico chegou a ser chamado de Cruzamento da Morte, onde eram realizados decapitações,
mutilações e também outros crimes bárbaros. Assim, ela queria apagar qualquer vestígio que lembrasse o Estado Islâmico. E de fato ela conseguiu. No documentário 9 Dias em Raqqa, as cenas em que mostram a praça central nos dias de hoje, com crianças brincando, com pessoas vendendo seus produtos, e é muito bonita essa cena. Mas os desafios continuam. Em entrevista recente dada à Rádio Internacional Francesa, a prefeita Leila Mustafa falou que a grande dificuldade hoje é conseguir recursos para a reconstrução da infraestrutura da cidade. E por conta disso, ela fala que a sociedade acaba sofrendo bastante, uma vez que não há escolas para todos os jovens, que por conta disso estão muito suscetíveis a serem recrutados pelas células do Estado Islâmico que continuam ativas na cidade de Raqqa e em torno da cidade síria. Como resultado dessa viagem de 9 dias a Raqqa, a jornalista francesa escreveu o livro A Mulher, a Vida, a Liberdade, sobre a Leila Mustafa. Bom, eu fico por aqui lembrando que no Instagram do Ingresso na Arte, diariamente eu posto notícias do universo cultural. E lembrando também que ainda falta um vídeo sobre o Festival É Tudo Verdade. Até a próxima. Tchau, tchau.